As câmeras instaladas no transporte público e nas rodovias vão fazer o reconhecimento facial e ajudar a encontrar pessoas. É o uso da inteligência artificial em prol da segurança. O Cerco Integrado de Inteligência, que já funciona desde 2022, agora vai fazer o reconhecimento facial de pessoas desaparecidas e também de foragidos da justiça. Um aliado a mais na busca dessas pessoas, até porque são quase 10 mil entre foragidos e desaparecidos. É impossível localizar quase 10 mil pessoas simplesmente reconhecendo a face dessa pessoa. Então a tecnologia ela vem como um acessório, uma ferramenta acessória, com muita tecnologia, muita velocidade nesse reconhecimento para auxiliar a autoridade policial na busca dessas pessoas. O subsecretário explica como funciona essa tecnologia. Eu tenho um banco de dados já reconhecido, eu construo uma equação matemática da sua face, chamada de algoritmo, então só existe uma no mundo, mesmo que você tivesse um irmão gêmeo, seriam dois algoritmos distintos. Por olho humano, vocês são idênticos, para a tecnologia, vocês são completamente diferentes. Então eu faço essa análise do banco de dados e se você passar à frente de alguma câmera, ele vai comparar aquela imagem que ele capturou agora com o banco de dados. E em 6 segundos ele diz, é o que a gente chama de match, né? Em 6 segundos ele diz, é você. Aí ele entrega para a autoridade policial, isso é importante dizer. A autoridade policial então faz fazer os procedimentos de abordagem e de consulta a essa pessoa. Ao todo, são 290 pontos de coleta, com 1.160 câmeras distribuídos em todo o território capixaba, tendo como objetivo o cerco aos municípios e às rodovias. Os pontos de coleta estão instalados em locais estratégicos do Cerco Inteligente, prédios públicos e também sistema Transcol. O projeto, que segue em fase de adaptação, pode ser ampliado. A aprimoração ela vai vir com a necessidade de uso. Hoje eu preciso localizar quase 10 mil pessoas em dois grupos. Então, assim, quando eu começar a baixar esse número e atender o anseio da sociedade, a gente pode ir instalando novos recursos que estão disponíveis na plataforma. A ideia também é trazer mais sensação de segurança para a população. As pessoas que estiverem no local onde sabem que estão, que tem esse recurso instalado, elas vão ter uma sensação plena de segurança. Eu estou bem seguro porque alguém está me vigiando. É uma ferramenta de proteção ao cidadão. O que não pode é ter vandalismo e quebrarem esses equipamentos, né? Pelo amor de Deus, gente.